E aí, galera, se você acha que os dinossauros de Jurassic Park são assustadores, espera só até ouvir essa. Na verdade, eles são tartarugas. Pois é, meus amigos, é isso mesmo. Então, vamos lá. Quando Spielberg precisava de sons aterrorizantes para os dinossauros, adivinhem? Os designers de som se inspiraram nas tartarugas. E não em qualquer som, mas no som das tartarugas. Bem, acasalando. Loucura, né? Aqueles rugidos e rosnados icônicos que você achava que eram de T-Rex? Na verdade, são de tartarugas bem apaixonadas. É claro que tem uma mistura de outros animais também, mas as tartarugas roubam a cena. Da próxima vez que você assistir Jurassic Park, vai ter um segredinho. Lembre-se, aqueles sons de dinossauro de dar medo são apenas umas tartarugas se divertindo. A magia do cinema no seu melhor. E aí, cinéfilos, quais outros segredos do cinema vocês conhecem? Deixem nos comentários.